Amém? Aí, segue o papo. Mais novo do grupo se chama Lula. Esse nome eu não sabe falar bem, às vezes eu falo besteira. Gai, onde você mora? Eu moro em Maricá, Rio de Janeiro. Aí, é difícil pra mim, na Chá de Santo, então eu não vou falar com o jovem. Gai, você tá aqui com a gente, falar um pouco sobre de onde você vem, o que você tem de ligação com essa cultura. Eu sei você é evangélico também, como que é? Boa noite. Boa noite. Bonsoir. Como é que você Ah, isso é bem, isso é bem. Ué, todo mundo fala em crioulo. Todo mundo fala crioulo. É, felicitações. Fala bem. Então, meu nome é Garry Ulisse. Eu venho do Haiti. Eu morava na cidade de Gonaíva. E com muita honra e muito grato que eu estou aqui hoje para falar sobre a cultura haitiana. Justamente, às vezes, as pessoas ouvem falar do voodoo, eles levaram no lado ruim. Para mim, para nós, como haitianos, voodoo é cultura. O dia de hoje é o dia da energia, dia da vitória, dia de batalha. Então, que nós não podemos esquecer de onde que nós viemos. O que é o voodoo? A gente não pode ver essa cultura que se chama voodoo, que traz paz, tranquilidade para todos nós como haitianos. Viva o Haiti! Viva o Guedê! Viva o Javisali! Muito obrigado! Esse é o Garry, o mais bravo, o mais forte do Brasil. Agora, vou chamar Foquinho. Foquinho é um nome para vocês não esquecerem. O nome de verdade dele é Itê, todo mundo chama ele de Itê. Mas o nome brava do artista dele é Foquinho. Foquinho, adivinha? Adivinha? Todo mundo já sabe, Foquinho é haitiano, né? Foquinho é haitiano, né? Foguinho, de onde você é? Boa noite a todos. Boa noite. Meu nome é Vitie Makengo Vakata. Eu venho da República Democrática do Congo. E Vitie Makengo Vakata. Makengo significa a minha tradição e o primeiro filho. Que a gente faça circuncisão, aí Makengo. Então eu fui o primeiro da minha família e por isso tenho esse nome Makengo. Muito obrigado para todos. Agora eu vou chamar o cara mesmo, o cara que recebeu pix pra gente, o cara que faz a logística, tudo, Jean-Baptiste. Jean-Baptiste é administração, gestão. Jean-Baptiste, vou falar pra vocês um pouco sobre a nossa iniciativa de oficina do Hará. Há 3 meses a gente começar, estamos ensaiando no Leme, lá no Ladeira e Barroso número 1, a Copa Leme. Então qualquer um pode passar se quiser, todo sábado às 17, todos, Jean-Baptiste. Fala uma coisa. Boa noite. Boa noite. É, eu
um prazer com vocês hoje. É, todo mundo me chama de Jean Batista, acho que vai ser sobrenome. O meu nome é Windor. Jean Batista é sobrenome, todo mundo chama de GB, Jean Batista. Então, essa banda que se chama Rarau, Rarau é o nome que a gente escolheu para Deus dar esse nome. Rarau. Rarau, tipo, que é Rarapau, que é de vocês. É Rarau, é de vocês. Isso é não é uma banda, é uma escola de música de percussão. Eu sou aluno dessa escola, estou aprendendo de tudo.